já era um vício, antes mesmo do coronavírus. Com as pessoas ficando mais tempo em casa, o uso dos videogames disparou. Teve um aumento absurdo, né? Um movimento absurdo na procura de qualquer tipo de videogame. Tanto faz, todos os jogos, inclusive o futebol, que é um dos jogos mais jogados. Pegando carona nesse movimento, o SESC criou campeonatos de futebol virtuais. A participação é de casa e a atividade representa mais do que um jogo. Nesse momento que estamos, boa parte do nosso dia é ou em home office ou dentro das nossas casas, né, em razão desse momento que difícil que estamos vivendo, o futebol virtual foi uma ferramenta que o SESC encontrou de mobilizar essa turma dos games, né, do mundo virtual, e agregar principalmente novas amizades, novos formatos de integração, mesmo que online. Quem participa dos eventos, e inclusive é o atual campeão, é o Diego, que está gostando dessa ideia de competir à distância contra os adversários. Tu vai jogar ali, tem vários jogadores com nível bem alto, né? Então tu acaba sendo um bom treino, principalmente para os campeonatos. E então ali acaba o jogo. É uma divisão online, tu joga online. O pessoal é variado, tu não escolhe, né, o próprio jogo. Na hora de escolher para jogar, ele seleciona. E acaba sendo um treino mais forte, principalmente para os campeonatos, né? Momento que potencializou as vendas. E os jogos de futebol são os preferidos. 70% dos jogos vendidos aqui na loja é futebol, FIFA e PES. Quem gosta de futebol, curte videogame e tem interesse em participar, a orientação é simples. O evento ele é totalmente online, né? Todo no formato virtual. Então o pessoal faz as inscrições no próprio site do SESC. Né? Eles podem botar lá... No, vamos, bem, bem simples, bota no, na ferramenta de pesquisa futebol virtual SESC RS e ele já vai cair na página, né, do evento onde consta o regulamento e é o próprio link para as inscrições. Todas as etapas são premiadas. Nas grandes finais estaduais, previstas para outubro e novembro, o ganhador vai faturar, além do troféu, um fim de semana de hospedagem nos hotéis do SESC. A escolha pode ser entre Porto Alegre, Torres e Gramado.